governador Jacques Wagner, que vai... Fernando Marrone, Henrique Fontana, Manuela Dávila, Marco Maia. Dia 25 do mês que vem, eu estarei passando no Haiti e possivelmente em 30 dias a gente construa uma unidade de pronto atendimento de quase 2.160 metros quadrados para atender o povo daquele junto com o hospital de campanha da aeronáutica que está assistindo as pessoas. E vamos querer levar médico brasileiro para prestar solidariedade. Boa noite. Não tem uma reunião que eu participo no mundo que eu não reivindico o direito dos países doadores dar o dinheiro para os companheiros do Haiti. São bilhões prometidos, mas que esse dinheiro não chega. Ora, porque não se confia no governo, o dinheiro chega via ONG, a pretexto de que o governo não tem condições de executar. E ora, o dinheiro não chega. Bom, obrigado a todos, obrigado, presidente, boa noite.